vou falar de um Peter. Galera, no outro vídeo eu falei que a gente ia fazer provando de doce fino. E vamos lá, tô aqui com meu irmão, Victor BR. Ele tem Fala aí, galera. Vou deixar na descrição. E vamos provar. Galera, eu acho que vou parar aqui no canal. A gente vai fechar o olho, vai ter que pegar um doce aleatório e a gente vai falar o que a gente achou do doce. Vamos lá. Já vamos misturar. É, só misturar, fechar o olho. Galera, que tem uma cobra aqui, ó. Aí, agora a gente vai provar. Provar só um pedaço que é muito doce. Vai. Molho mais sanguíneo. Não é muito bom, não. É muito duro. Muito bonito o serviço que você tá fazendo aí. Eu vi assim, agora que você não tem molho mais sanguíneo. A gente vai deixar aqui. Vamos pro próximo. Deixa aqui. Deixa aí. Bota dentro. Deixa eu pegar o mesmo sorteio, vai. Deixa aí dentro. Tá. Para o segundo doce. Um, três e 14. Tá. Acho que eu catei uma rosquinha. Eba, catei uma rosquinha. Eu catei esse, eu não sei o que é isso. É o mesmo que o outro. Vou pegar outro. Peguei isso que eu acho que também não é. Chiclete, sei lá o que é isso. Essa daqui eu acho que é boa. Vamos provar. Essa daqui deve ser azedo. Nossa, azedo? Muito azedo. Não é tão azedo, sim. É de morango, só que é muito azedo. Mas é azedo. É, dele é menos. Não, é por causa que eu te dei com essa parte. Eu gostaria assim, ó. Vai, vamos pra outro doce. Como ele tá acostumado com coisa azedas. Morde, morde, joga dentro do saco, não? Vai, fecha o olho. Essa porcaria? Ai, cadê, cadê? Já peguei o meu. Eu vou catar esse, que eu acho que esse aqui. Até a banana. Eu catei um arco-íris. Também é ácido. Daqui tem gosto de banana, lembra muito banana. Não, um esse negócio ácido. De banana vai ter gosto de pêssego. Mas é um pouquinho ácido também. Até agora, esse daqui é o melhorzinho, porque eu não gostei muito, só que ele é emborrachado, parece que é um negócio muito ruim. E é ácido. Vamos pegar outro doce. A minha foi a cobra. Joga fora, baratinho. Vai, vamos pegar outro doce. Eu não quero passar no... Que é muito louco, não. Cadê? Até um ovo. Peguei esse tablete verde, acho que é. Acho que é um... Como que chama? Tijolo. Cheiro dela de melancia. Acho que é de tijolo. Muito artigo, parece chiclete. Eu também, embaixo, branco, parece marshmallow. Embaixo, branco aqui, parece marshmallow, em cima parece gelatina de... Como chama? Laranja. É. Então, galera, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Deixe seu gostei, inscreva-se no canal. Deixa, coloca, ativa o sininho de notificação. Espero que tenham gostado e fui!